Boa tarde a todo mundo. Está começando mais uma live do Seuron. Prazer, Seuron. Desculpe o atraso. Estava resolvendo as coisas, mas deu tudo certo. Alguém resolveu fazer a live agora. Desculpa aí, gente. E hoje vamos começar hoje com a live do Super Nintendo. Sim, mas é aquela live de ontem. Sim, mas vou continuar aquela live de ontem. Se preocupem, não. Terça-feira eu continuo com aquela live do jogo da nave. Mas hoje vamos começar com o jogo que escolhi para o nosso amigo Clonepa, o Boogerman, né, do Super Nintendo. E de outras plataformas que ele tem, né? Se não me engano, tem também para Mega Drive. E também já agradecendo pelos altos rostos do pessoal aqui. Então vamos começar, né? Ativar o timer. Como podem ver, ele tem arquivamento, né? Se eu ganhar qualquer coisa, vai aparecendo durante a live. Então vamos nessa. Tá um pouco baixo o som. Deixa eu aumentar esse som. Deixa eu reiniciar de novo aqui o jogo. Ih, pera aí. Deu bucha aqui. Agora vai pegar. Pera aí, deixa eu resetar o timer. Faz ao vivo, não tem problema não. Opa, Belém, beleza? São, cara, são de um arquivamento de um programa assim. Deixa eu passar pra você aqui, pera aí. Deixa eu aproveitar ela e passar pra você aqui. Deixa eu pegar aqui o nome dele aqui pra passar pra você. Ó, lá tem tanto de Mega Drive, Super Nintendo. Eu não sei qual outro que tem lá. Tem acho que é Nintendinho, Game Boy Advance. Game Boy Color, Game Boy também. Agora sim. Eu tô achando até assim mesmo na tela, acho que é. Eu tô achando a tela um pouco fora de proporção. Deixa eu ajeitar ela aqui pra vocês aqui, peraí. É, tem que ajeitar aqui direito, né? Pra ficar bonitinho na live, né? Deixa eu ver como é que ele fica aqui no jogo. Deixar um pouquinho visível, né? Pronto. Beleza. Agora vamos. Agora é valendo. E aí, Truxton? Vai pra baixo.
O som tá bom pra você do jogo? Só um pouquinho, tá bom, pera aí. Eu tô achando um pouco baixo aí pra vocês. Deixar aqui nessa altura pra ver se dá certo. Melhorou o som para vocês? E aí, Matrix? Live de Truxton. É mesmo. Aí, ó. Eu vou por baixo, depois eu vou por cima. Que coisa legal. Tá um pouquinho de delay só ela. Agora eu vou por cima. Eu uso mais catarro mesmo. Que droga. Perdi a capa. Oi, oi, oi.
Não, eu queria ir pro negócio ali. O que que tinha ali? Dá pra descer? Ah, dá. Ué, cadê o maluco? Ah! Pam, pam, pam. Tam, tam, tam. Booger! Eu nem sei quantos canos são, ou desentupidores. Deixa eu pegar aquele arroto. Deixa eu dar um pouco pra lá. Ah, droga. Não sei o que foi que eu peguei. Opa, pimenta. Acho que é esse aqui que faz ele poder voar, né? Se eu não me engano. Se eu me lembro, né? Acho que eu peguei tudo aqui. Mas vou verificar. Vou entrar daqui. Dezoito. Aí, ó. Faltando...
Acho que são 20, se não me engano. Tá ali, ó. Errado. Perdi a capa. Acho que já tem os entupidores agora. Que estão repetindo, eu acho. Já peguei tudo. É, vamos ver. E acabou o efeito da pimenta. Olha o planepa. Lá embaixo, não. Olha o clonepa aí, ó. Eu já tenho mais do que eu acho que eu tenho mais do que deve ter, né? 32. Agora vou em cima. Tô precisando da capa agora. Completei tudo que tinha que fazer aqui mesmo. Vamos embora. Cada essa praia pulando. Eu tô com assim, dando as paradinhas, porque é a primeira vez que eu tô jogando Bugerman. Eu só
Só pude ver em revista esse jogo. E o legal é que a jogabilidade dele aqui, ele responde na hora, ó. Não tem problema de demora de resposta. Porque tem alguns jogos que tem, né? Demora de resposta, né? Ué, ah tá, pensei que tinha perdido a capinha. Ah não, esse aqui tem que ir lá em cima. Eita. Toma ela aqui na cara. Ó, um cego vai com AVC. Olá, DB morcego. Não sei, eu acho que isso aqui é pra outra coisa. Ah, cusparada! Esse M aqui é o cusparada. Que eu me lembro é o cusparada, esse aqui. Ah, droga. Ixi! Ah tá. Olé. Morcego. Nem alcança a Ramel. Ah, burrada minha essa daí. Mas pelo menos vou fazer direitinho agora. Legal é a música. Pum, pum, pum. Tem que voltar toda a fase. Uma capa ali. Nada de capa. Não dá pra alcançar não, tem que ser lá em cima mesmo.
Deu certo. Só um minuto aí, gente.
Esse fantasma. Eita, montado bem em cima. Legal essa fase aqui que a gente entra naquele bônus lá. É, volta tudo do zero, onde estava a fase. Aí pega mais desentupidores. É por cima.
passar. Tem uns itens escondidos, né, ó. Não sei o que é isso. Ah, o fantasma chatão. Deve ser algum item bônus. Tem um negócio lá em cima. São 30 desdobidores para poder pegar bônus, né? 30 35 parece. Peguei o catarrento. Deixa eu ver se eu posso subir lá em cima por aqui. Se tem como aqui, pode até subir lá em cima também. Não. Tem que ser por aqui mesmo. Já vai pra outra fase. Quer subir lá em cima. Acho que é lá no começo. Aqui mesmo. Para subir ali, dá um jeito. Não entra mais. Entra não. Ah, droga. Miserável. Ué.
Escondido, cara. Bichinho traçoeiro, viu esses bichinhos? Esses monstrinhos. Agora eu vou subir naqueles galhos. Tem uma coisa escondida aqui. Opa, ganhei a capa. Caramba. Pronto. Já fui, já olhei tudo aqui. Dá aquela fungada. Não tem nada. Sei que por aqui tem você. Sabia? Se dá pra alcançar. Deu. Ladinho de rato. Ué. Você grafite de cocô? Olá. Beleza, Belenfo. Tá jogando também do Super Nintendo ou do Drivo? Ah, meleque, peguei, não. Será que dá pra pegar ali? Dá. Ah, cadê eu não? Quase. Deixa eu matar esse morcego logo. Pelo menos ele não ficou atrapalhando. Tem que ser bem na pontinha. Ah, beleza, cara. Ah, por aqui dá, peraí. Trinta e dois. A cara dessas árvores, cara. E quando tem umas caras de malvado no Mortal Kombat, no bug é meio as caras das ações sorridentes. Caramba, tem que pegar esse estupidão.
com você aqui, você não vai me atrapalhar depois. Show, cara. Mas tá pegando tu pelo caminho também? Tô pegando aqui tudo aqui. Deve ter algum item ali. Tem não. Vamos ver agora. Acho que é 35, tem que pegar pra poder subir lá em cima. Flatulente 4. Eita! Logo de cara. Red. Fechado aqui, tá por cima. Será que embaixo tem mais alguma coisa? Fechado também. Ah, miserável. Ué, sobe aí, buga. Cada uma vez. Mais cima. Poder lá embaixo. Acho que eu já peguei, que tinha que pegar aqui. Aqui eu já vim também. Eu vim pra cá mesmo, tá certo.
Maldito morcego, velho. Ah, cara, morri. Aí já começa logo quebrando. Por aqui. Que eu tenho que pegar depois. Obrigado pelo roxo, conepa. Que eu vou tentar pegar essa. Tentar pegar essa melequinha. Se é possível. Cara, não consegui não. Thank you.
ter que ir lá embaixo mesmo. Maldito morcego, filho da mãe. Agora morreu. Eita, esqueci do lesminha. Ah, cara, que mentira. Tô errando muito, viu aqui? Eu tô errando assim não. Aqui já foi tudo, já. Agora vou embaixo. Vinte já. Ó, Clonepa. Ué. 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 E pode isso? Produção. Ah, cara, não sei o que aconteceu agora, na moral. Tudo de novo, vou pegar tudo de novo.
Mata aquela praga no morcego. Ué, pula direito, buga. Achei. Nossa, pra esses aí. Ah! Cara. O que que aconteceu, Bugger? Ó, Bugger. Passou de pizza, homem branco. Parece que uma pizza, uma pimenta, sei lá o que, esse bicho aí. Monstro branco e... negócio... Bye.
já tô conhecendo um pouco o jogo. É bom se fosse finito, né? Acho que eu buguei, viu, o efeito de gases ali. Tá aparecendo mais. Ai, droga. Na hora que eu tava saindo da fase, velho. Olha o telefone. Vídeo escondido. Pipoca. Consegui mais do que devia.
Ainda ganhei uma vida. Essa é uma curiosidade. Se eu completar essa escala toda a vida, eu ganho vidas, é? Dá pra conseguir? Dá não. Ah, tô sem pimenta. Tentando voar com um pum, não consegui. Deixa eu ver. E aí, Lote Quimera? Não, o Trux não é esse aqui, não. Tem nada a ver com o Trux, não. A roupa verde. Nada a ver com o Trux, não. Tá muito bonito pra ser o Truxton. Nossa, que gratuito. Olha o Katsuave aí, o bugue mesmo. Ah, cara. Morcego maledito, vou te contar. Deve estar muito escondido. É, um morcego ali embaixo, quase me pegando. Porra! Consigo subir aqui? Consigo. Pegou ainda.
E aqui não dá mais nada, tem que ser por aqui mesmo. Sei pra onde é que vai, mas. Altas flatulências. Não vi a lesma embaixo, que droga. Ainda bem que eu tô com a capa vermelha ainda. Tava. Morcego, fila da mãe, viu? Vem pra cá, já vim. Tem nada aqui? Ah, consegui não. Errou.
Ah, cara. Não, pulga, vai ficar parado, macho. Sempre pelo cano. Booger! Fantasma maledito. Não, dessa vez não. Tá fora. Vou ter que subir nas partes lá que eu não subi. Pelo menos a música não é enjoativa, né? Limpei a fase todinha aqui nessa parte. Vamos pra outra. Nada.
Mas a música é a mesma? Do Drivo? Ah. Ah, daqui Batman. Bora matar o Batman. Esses pulos doidos dele. Acho que dá sim, peraí. Só se eu não tô no outro galho próximo. E acabou a fase. Acho que eu consegui. Vamos ver se é assim, 33 mesmo. 30 na base 30. É. Sempre me esqueço desse morcego. Nem alcança. Hum.
Não sei como é que fiz essa doidice, mas eu não vou nem perguntar. Tá bom, convida mesmo. Vamos ver como é o chefão. Rick Boy. Ô, louco. Ixi, não dá pra desviar, não. Ué, como é que desvia esse cara? Gelly Benutz, obrigado pelo host. Entendi. Droga. Entendi como é a sequência dele agora. O gapo. Olha, cara. Vai atacar não? Ué, que foi isso? Nem triscou? Louco, velho. Ah, cara. Ah, cara, que mentira. Ai, cara, que foi isso? O que é que foi isso agora, na moral? Acertei ele direitinho, velho. Ah, cara, que mentira. Olha aí. Ah. Fantasma. Vamos tentar isso aqui. Ixi, massa, começa daqui. Ah, yep.
Começa logo daqui, ó, que legal. Morrer logo aqui. Oh, calma aí. Ah, cara, pulei pra cima. Ah, cara, não pulei na hora certa. Tô fazendo muito erro. Legal o jeito dele. Morreu. Tira errado. Olha aí, cara. Yeah. E lá a gente tem que falar. Ah, maldito. Cara, pegou! Como pode? É sempre no meio e um em cima e um embaixo. Ó, pegou ainda, cara. Rick Boy. Pegou, cara. Olha aí, cara.
passar com isso agora. É, né? Gripado, Katsuo. Olha, ele não pulou. Se esse já tá sendo assim, imagine os outros. Só curiosidade, quantas fases tem o Bugman no total? Aê! Eu acho que foram umas 7, 8 vezes que eu morri pra ele. Sete mundos. A putaria, o cara usando outro como pula, com pulador, pula, pula. Ué,
Consegui pouco. Fase bônus. Ui. Daqui eu não sei como é que pega. Tem que pular em cima do. Ó, tentar. O jogo do Truxton. Eita! Eita pimentinha. Ah não, acabou o peito. Acabou o feijão. Thank you.
Jogos grátis. Ah, o da Ubisoft, né? Que tem até o Assassin's Creed, né? Tá pelo cano. Eita, o parque é pequeno. Uma vida ali. É mais capoeira um sim do outro. Coisa feia, Truxton. Que coisa tusta, Truxton. Quase. Tem alguma coisa por aqui? Tem não. Outra vida aí, ó. Obrigado pelo roxitão.
Vamos lá. Oh. Não dá para ficar só no canto.
Tem que pular por cima mesmo. Bougainville. Um minuto eu já volto, gente. Pera aí. Então pronto, deixa eu ver aqui. Um minuto, gente. Ih, travou. Beleza, pronto. Travou aqui. Tenta o nós. Como assim, Diego? Não, beleza. Deixa eu pagar o passar dessa fase logo. Tá sim, tá. Beleza.
chamou ela aqui pra pegar password? Vote pra... Ih, buguei! Ah, sim, sou pressão. Não, beleza, vou ver já já. Deixa eu ver aqui. Opa, errei. Tá certo. Aí, buguei. O cara tá batendo em mim. Oh, bug. Tem que morrer logo aqui pra pegar o password. Vou ver agora isso aí, Jelly. Deixa eu só pegar o password aqui. Pronto, vamos tentar aqui. Clique lá em engrenagem que tem. Ah, sim, filtro adicionar supressão de do ruído. É filtro ruído no nome. Vinte e quarenta. Redução de ruído, né?
Obrigado pelo host, Caneda. Vê aqui. Agora deve melhorar. Melhorou o som agora? Tá em 30. Falar para testar, né? Beleza. Assim, como eu falei no começo da live, né? No começo da live teve aquele jogo escuro pecado, sabe? Ainda vou continuar a jogar ele, mas eu tava doido para jogar esse bug, mas faz tempo. Muito tempo tava doido que querendo jogar ele. Muito tempo queria jogar esse jogo. Pouco. Vou tentar aqui outra coisa. Legal, tio. Recomendo tirar a redução de ruído de drive da placa de áudio. Beleza. E agora, melhorou? Coisas aleatórias, né? Pronto. Então eu vou falar que é a novidade, né, do canal que tá chegando. No próximo ano vai ter novidades aí que estão chegando pro canal do Seuron, certo, gente? Uma delas será abertura e encerramento. Teremos também mini sorteios agora. Ainda não sei o que eu vou fazer desse mini sorteio, mas já estou planejando. Também temos uma nova plataforma de game aqui para ser jogada. Será a escolha do pessoal também, vai ser a do PlayStation 1. Felizmente eu tentei rodar aqui GameCube aqui, tentando aqui com a galera, mas não deu certo não. Vou ver se eu arranjo o mais rápido possivelmente uma placa de captura que eu possa capturar diretamente do Mega Drive, para ter live de Mega Drive também aqui. Porque eu quero fazer diretamente do Mega Drive essa live. Eu já tenho um console, né? Ele e o PlayStation 2. Aí dá pra fazer mais tranquilo. Durante esses dois. Com esses dois consoles, né?
Aí são algumas novidades, né, que estão chegando por aí, gente. Sim, temos uma partezinha também do canal que é a participação de outros streamers que eu vou convidar também. Entre outras novidades, né? Beleza, Diego. Então, gente, vamos ficar por aqui, certo? Primeiramente, vou agradecer aqui a Dilly Benutes, Bia Nudes, Ulisses Juca, Clonepá, ou como chama ele, Caneca. Deixa eu ver aqui mais aqui. Truxton, com sua participação aqui dos monstros do Bugman, né? Chitão, deixa eu ver, Belenva, Belenva, Lorde Quimera, né? O que adora é jogo de futebol. E esse daqui eu consegui ver, né, pessoal? Então obrigado a todo mundo presente aí. Valeu aí, fui galera.